o que você significa para ele ou para ela hoje. Pensa nessa pessoa, vamos descobrir o que você significa para ele ou para ela hoje. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal e deixe seu like. Opção 1 é o cristal roxo, opção 2 é o cristal da cor verde. Para você que escolheu o cristal roxo, o que que você significa para essa pessoa hoje? Você significa o amor, você significa a novidade, você significa a superação, você significa o caminho certo a ser seguido. Se a pessoa te ama ou está gostando de você, vai te surpreender aí. Vem mensagens positivas, vem uma mudança na situação de vocês para quem está necessitando mudar, tá bom? Opção 2, o cristal verde. O que você significa na vida dessa pessoa hoje? Bom, se a pessoa pensa em você, te ama, pensa em te procurar, se a pessoa pensa em demonstrar os sentimentos, acredita que pode ter alegria e felicidade. Ou seja, você significa também o amor, a estabilidade para essa pessoa. Participe da promoção, aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Meu WhatsApp é o 2198-655-6776. Compartilhe esse vídeo e se inscreva no canal para você ver os vídeos inteiros.